derrubar aqui uns piqui, nós fazendo um almoço, ó, galera. Hã? Vocês estão bom? Eu tô bom. Nosso destino hoje é um pequeno município aqui de Goiás, chamado Olho d'Água. Lá é que tem aquela famosa feirinha do troca-troca. Você troca um espelho por uma penteadeira, lâmpada por uma vela, você troca uma máquina de lavar por uma máquina de costura, troca uma camiseta por uma bermuda. É troca-troca. Lá o que vale é troca-troca. Não é famosa aqui no estado de Goiás. Ixi. Tá aí, ó, chegamos aqui em Olho d'Água, pequeno município aqui de Goiás. É, ó, a cidadezinha parece legal, uma cidadezinha muito histórica, muito parecida com Pirinópolis. Vamos dar um rolê aqui pela cidade, vamos ver se a gente faz o almoço aqui. Em Goiás, você vem, pede piqui, você para. Vamos pegar aqui o piqui. Aí, ó, piquizinho, ó. Derrubar aqui uns piqui, nós fazendo um almoço, ó, galera. Hã? Aí, ó, conseguimos aí, ó. Aí, ó, tudo pé de piqui, pé de piqui, pé de piqui.